Corinthians de Santos, 20/2/2011, estádio do Pacaembu. Bandeirão da Gaviões. Estádio Municipal do Pacaembu. É nóis, hein? É nóis. Olha o Coringão. Olha o Coringão. Vamos aí. Vai, Corinthians! É nóis do Pacaembu. YouTube! YouTube! É nóis do Pacaembu. Vai, Corinthians! Thank you.
papo. Oh, we've got to see that.